Eu tinha vergonha de ir para a escola porque eu não tinha um lápis, eu não tinha nada, porque minha mãe não tinha condição de me dar. Né, a minha mãe era alcoólatra, né, eu não tinha uma boa alimentação em casa, eu não tinha um bom vestuário, eu não tinha uma vida social. A minha vida era trabalhar na roça, na fazenda. Não o Brasil, que a Dilma chega lá fora e fala que aqui tudo é maravilhoso. Porque aqui é maravilhoso. Nós temos floresta, nós temos rios, nós temos um povo alegre, maravilhoso, mas falta o principal para nós. Um político honesto que crie escola para nossas crianças. Isso é o que nós precisamos. Nós precisamos de educação e de políticos honestos que pensem no Brasil.